Salve, salve, rapaziada, tudo bom? Aqui é Arius Totoá, da minha campanha Coop aí com o Matheus. E aí, Matheus, tudo bom, filho? E aí, pessoal, beleza? Um pouco melhor ainda. Tô um pouco rouco ainda, mas menos do que dos últimos dois vídeos que eu gravei pra cada canal, então. De boa. É, fortalecido aí pro Átila, senão não rola. Ou até terça tem que tá bom. Por isso que hoje eu vou falar pouco, nem vou falar muito, não vou incomodar ninguém, porque poupar a voz aí pro Átila. Se não tiver bom também, a gente dá um jeito. Grave de qualquer jeito, coloca legenda. Com certeza, rapaz. Se não, qualquer coisa você vai escrevendo, eu vou narrando pra você. Ó, o Matheus mandou falar isso aqui, hein? Ou eu ponho na... Eu narro com o Google Tradutor lá. Deixa lá. É, vai ser aquela voz... O Átila está chegando. O Átila... KKK. Aí você vai botar assim, o Átila quebrou geral. Aí eu, porra, é uma solução, né? Uma solução plausível, né? Vamos destruir esta cidade. Caralho, 15 mil pra reconstruir? Vou quebrar? Ó, não. Mais uma frase que com certeza vai ter. Que merda. Revoltas. Revoltas, revoltas. Essa daí eu espero que não, mas vai ter sim. Vai ter. Porra, filho, se você conseguir fazer revolta com os onus, tu tá ferrado, hein? Eu não sei se eu avanço agora contra a Elise. Eu vou deixar passar um turno pra fazer. Pra as tropas ficarem melhor posicionadas. E você. Quer saber de uma coisa? Eu vou dar uma chegada aqui na cidade e ver o que tem. Tem ninguém na cidade, filho. Ninguém. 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 Só tem a... Ataca. Vai ser um auto-resolve aqui. Destrói bonito. Destrói eles logo. Em dois vídeos aí a gente acaba essa co-op e já foca na do Atila só. Ih, rapaz. Confirma aí. Confirmado já. Rapaz. It's over, boy. Essas animações são até interessantes, né? Agora deixa eu fazer um comentário contigo. Átila serão melhores. deixa eu fazer um comentário contigo. O Átila não vai ter sangue. Ah, não. Não agora. Eles vão lançar o Blood Pack depois. Vai. Eu espero. É, bem, tem um boato forte aí, né? Também não sei se é verdade ou não. Que parece que aquele Make War Not Love, é isso, né? Que eles disputam com a Relique. Make War Not Love. Então, se a gente ganhar, a gente vai ganhar um conteúdo grátis do Átila. Passar o turno aqui pro meu amigo Matheus. Do Átila ou do Ram 2? Dos dois. Então, o que acontece? Excelente. Dizem que o conteúdo grátis vai ser a DLC... É, que vai liberar o sangue. Ia ser ótimo isso. A gente não tem que fazer nada, né, pra participar. É quem vender mais, né, se é o Rome 2 ou o Company of Heroes, né? Não, é só jogar. Isso. Se você jogar uma batalha e ganhar, tá contando. Ah, tá, entendi. Ontem eu gravei um vídeo da minha campanha de Esparta. Eu ganhei uma batalha. Vamos lutar uma que tu vai ganhar. Ganhou achievement? É, ganhei dois. Numa batalha só. Eu ganhei um achievement de declarar guerra a uma faca. Ih, rapaz, teve Praga em Atenas. Praga em Atenas. Não. Até minha rouquidão passou. Ué, você não viu não? Não foi no teu turno não? Praga não. Não. Foi, teve aqui. A Praga foi em Atenas, mas eles avisaram Esparta primeiro. Não vem aqui não, deu ruim, hein? Vou liquidar essas tropas malditas. Seus espião estão mais eficientes que os meus. Pô, a gente sabe o que tá acontecendo aí? O quê? A gente sabe o que tá acontecendo em Esparta antes... A gente sabe o que tá acontecendo em Atenas antes dos atenienses saberem? É, o Varus tá trabalhando pra vocês, hein? Porra, já pensou? Varus e suas abelhinhas. Até hoje, não tenho certeza pra quem ele trabalha. Então,
Você tá jogando o jogo do Game of Thrones da Telltale ou não? Não curto aquele estilo, não. Me lembra a minha infância. Não curto o jogo daquele. Por quê? Porque assim, eu tenho computador. O Te lembra da infância? meu primeiro computador foi em 97. Aí eu jogava um jogo do Frankenstein, Ah. que era assim mesmo, cara. Você clicava com a mãozinha do mouse e você ia fazendo tudo. Tu não jogava, você só clicava e via o filme. Então. Não, não gosto. Não, prefiro jogos atuais, que você vai lá e quebra todo mundo. Então, é por isso que eu não gastei com ele, eu tô baixando no torrent mesmo. Aí é que eu tô jogando mais para assistir do que para jogar mesmo, porque eles criaram toda a história, tá? O capricharam por trás. E eu suspeito que aquele menininho que tá ajudando a Mira, que vocês vão ver, a Mira que é uma personagem, não é a Mira irmã do Jordan, né? É outra Mira que criaram pro jogo. Suspeito que aquele molequinho trabalha pro Varys. É que saíram dois episódios agora e bom, se ele tá vivo, né? Porque tem uma opção no jogo de você salvar ele ou não. Eu escolhi salvar. É, vamos ver se Que minhas merda, hein? suspeitas se confirmam. Ela merece deixar daquele cara morrer. Não, o cara não, o moleque. Não, o moleque salvou minha vida. O Ah. guarda ia me matar. Aí ele veio e bateu no guarda. Aí o guarda tava afogando ele. Eu tô dando spoiler do jogo aqui, mas tudo bem. Aí aparece a opção pra você salvar ele. Se você salvar ele, você bate no guarda, né? Dá uma facada nele. E se você não salvar, eu acho que ele morre. Eu não sei, eu salvei ele. Eu não tenho esse sentimento no jogo, não. É que eu acho aquele moleque intrigante. Ele me ajudou várias vezes. Eu falei, não, é bom eu manter ele como meu aliado. Sei lá, quando eu jogo até os cachos com bolados meus vídeos, que eu não tenho amor nem pelos meus generais. Eles, porra, você deixou o cara morrer? Daí, eu recruto outro. Mas ele é teu general, eu. Tá, e daí? E daí? Pô, cara, mas você perdeu o seu Daria o maior general. motivo pra eu não ter feito. Pô, tá, mas e daí? Não, é um jogo, dane-se, eu recruto outro, cara. Não custa nada. Acho que... Aí bota o Google Tradutor falando: olha como eu me importo. Tem gente que leva. Ele foi tão eficiente na batalha. Na verdade, não, fui eu, mas é um pequeno detalhe, né? Fui eu que lutei, não foi É, tá ele. certo. Mas é isso Eu aí. estou jogando, não estou escrevendo um livro, né? Porra, vocês estão bolados comigo por causa disso. Imagina se vocês lêem o Game of Greetings, Thrones honored inteiro, cara. guest. Aí vocês vão chorar, né? Serve as my people's ears and Então, tongue. imagina se vocês fizerem minha prova no final do ano. Porra, aí ninguém tá desesperado. Pior que a gente botou aquele vídeo, um monte de gente veio perguntar. É tão difícil assim mesmo? Aí um dia eu vou disponibilizar na minha página no Facebook do Arias Total pra galera fazer. Claro, só por lazer, né? Apesar de que eu acho que não vai ser Lógico, um as grande. perguntas principais mesmo você vai esconder, que você usa Não. todo ano. Não, Ou não? é. Eu mudo a prova, não deixa mesmo não. E falar nisso, rapaz, você É porque. acabou me lembrando uma situação engraçada que aconteceu comigo uma vez. É, que tem. É raro, mas às vezes tem transferência externa. Aí teve um garoto que tava assim, fazendo minha prova, assim, com maior atenção. Aí no final eu não conheci aquele garoto. Pra mim é que esses moleques que dão uma sumida, o cara alopra, entendeu? Depois aparece depois. Ele falou assim pra mim: poxa, professor, olha só. Eu tenho uma sensação muito ruim, eu. Que você foi ruim, foi mal na avaliação. Ele não. Que eu não sou seu aluno. Aí ele olhou pra mim e falou assim: isso aqui não é a prova de filosofia, não, né? Aí eu: não, filho. Antiguidade Ocidental. Aí o rapaz: eu desconfiei desde o princípio. E o pior é que o garoto deve ser 60% da prova. Caramba! Ou ele tava inspirado jogando a Mega Sena aquele dia, ou ele era bom mesmo, não tava em curso errado. Vai nessa, né? Eu joguei pra você aí, guerreiro. Ah, é. Não, mas acontece cada coisa Vamos ver que. se amanhã na live eu vou estar rouco também. Não, acho que tá melhor. Só a tua se cuidar aí, entendeu? Ih, We've rapaz, consulted the Corsair seers that resolveu do falar not grosso speak well comigo. about diplomatic arrangements and Declarou their guerra? end. Adiantou nossos Não, planos? falei falar grosso, não falei que virou homem. Os caras, Ah, eles bom. romperam um pacto de não Ah, bom, agressão. meu. Ah, bom. E estão abusados aqui, ó, destilando frota, indo pra lá, voltando.
É. Você deve saber que na Primeira Guerra Mundial. Peraí, deixa eu voltar. Você deve saber que na Primeira Guerra Mundial a. Peraí, deixa eu só escolher meu general aqui. Que. O que aconteceu? Morreu um general meu? Tá bom, escolhi esse carinha aqui. Então, você deve saber que na Primeira Guerra Mundial. Antes da Primeira Guerra Mundial teve o. Estranho. É porque o. Como eu vou te dizer? O. É porque o Papa, Era ele. moda. Assim. É, não só era moda, mas assim, o Papa ele era muito. É. Fã do. Do Michelangelo. Então, assim, ele permitiu aquela coisa ridícula. Que até mesmo, assim, militarmente falando. Não inspiraria Não medo em tem ninguém. efeito. Eu também não. Então, por exemplo, se eu estivesse em campo e visse um exército com aquela roupa, eu ia começar a rir, né? Acho que a gente vai eliminar eles agora. Ainda não, porque tem um barco deles no mar. Lá. Que vai fazer de tudo pra sobreviver. Mas eu vou te enganar não, filhão. Caramba! O que foi? Não, essas baixas foram do teu exército, achei que foram do meu. Voltar pra cá. Você não vai me enganar, não? Oi? Você não vai me enganar, não? Eles vão me atacar? Quem? Eles? Ou aquela tropa lá? Vai te atacar. É, então. Foi o que eu pensei. Isso é um fato. Vai, eles vão te atacar. Só que eu vou atacar também essa galerinha daqui. Só eu vou esperar melhorar a situação aqui desse exército aqui. Eu vou avançar com mais Então soldados. eu ajudo. Eu mando esse meu exército que tá aqui perto. Tomar pra trás aí. Tomar pra trás ou ajudar a tomar. Eu vou Ele chegar tá já. full, tá completo. Já vou começar a fazer já. Não, deu para fazer. Vou começar já a mexer. Deixa eu ver aqui o que eu tenho aqui. Eu vou fortalecer essa tropa. Que eu vou lutar em terra contra aqueles caras. Pronto. Fortalecer meu exército aqui. 55. Faltam só 5 regiões mesmo. Tá certo. 5 regiões. Então, vou tomar Patraia agora. Vai faltar 4. E aí a gente pode iniciar uma ofensiva geral em Corcira. E de cara eu tomo aqui essa questão aqui da Etólia. Aqui que não tá. Os caras estão quebrados mesmo. Próximo turno já até dá uma. Corinto é teu estado cliente, certo? É. Mas se quiser passar os E Épiro é meu. caras, pode passar, também não tô nem aí pra eles. Porque assim, eu não tenho mais ninguém que eu Pô, mas eles possa. são seus estados clientes. Eles são seus estados clientes. É, vai contar a mesma coisa. Nem começa os caras Mas eles crescem. são seus estados clientes. Não, tô me enganando, tô imitando os caras do teu general lá. Mas Não, não. ele era teu general, cara. Pô, teve um que morreu, o pessoal quase botou luto, cara. Eu falei assim, calma, rapaziada. Nasce outro, entendeu? Nasce outro. Não vamos ficar O jogo preocupados. produz. É. Ih, rapaz, vou dar um giro pra Terceira Liga. Eles estão com menos 56 We are not comigo. known as patient people. Eu gosto de dar um dinheirinho pros Therefore, caras de vez em welcome to quando. Sunny. É bom. Evitar, porque os caras estão muito negativos. Vai que me declara guerra aí. E as 55 viram 40. Ó, vou jogar pra tu esse turno aí. É, atrapalha nossos planos pro Átila, não pode. Porque os planos são bons, a gente não vai adiantar? Não, né? Melhor não. Melhor deixar pra hora. Não, deixa na hora H o pessoal vai saber. O povo anda muito ansioso. Lá no grupo do Facebook, lá do Roma 2, o pessoal anda muito ansioso. Melo resolveu engrossar comigo. Cortou o pacto de não Tá agressão. melando a coisa, hein? Tá melando. Caiu aqui. Eu acho que eu vou ganhar um arquivozinho aqui. Escolhe, você quer emboscar primeiro ou você quer uma batalha campal primeiro? De frente. Ah, vamos emboscar, né? Uma vitória fácil pra dar moral. E depois a gente, com a moral alta, já quebra os outros. Declarar guerra. Vamos ver se eu vou ganhar um arquivozinho aqui. Um
Desbloquear uma conquista. Ué. Vai lá. Vai ser um massacre. Vai Ah, só. vai. Só tropa leve. Ô, Matheus, fazer uma pergunta. Ih, ganhei, ó. Uma conquista alcançada. Uma relíquia do passado. A retaguarda. E você liquida os caras. Tá certo, pera aí, deixa eu só beber uma água aqui pra preparar pra batalha. Pronto. Pera aí. Então eu ataco exatamente. É, pera aí, só pra não ter erro. Fora que eu comecei a gravar aqui pro povo ver também. Eu ataco a retaguarda, é isso? Ou Não, você eu que é a vou cavalaria, atacar com a quer dizer. cavalaria. Você fecha aqui. Você fecha essa linha aqui, ó. Entendeu? Beleza. Você vai vir e fechar assim. Eu ataco Ok, eu vim, daqui. entendi. Só vou te dar uma ideia. Teus arqueiros, tenta colocar eles para atacar a cavalaria deles aqui. Mas atrás da tua infantaria que eles vão dar charge na sua nos seus arqueiros. Rapidinho, deixa eu só reposicionar a infantaria ainda. Pera aí. Deixa eu te dar um handicap. Deixa como tá aí. Deixa como tá a sua situação aí. Ok. Pera aí. Eu quero ver se eu consigo utilizar aqui aqueles. Não tô conseguindo. Uma barricadazinha aqui de pedra. Vê se você consegue fazer. Mas o teu exército tem essa habilidade ou não? Tem. Eu tô aqui. Opa, consegui. Pera aí. Fazer aqui, ó, pra tu. Pera aí, é que eu. Viu? Cadê? Apareceu aqui, ó. Ah, tá. Porque assim a cavalaria dele não vai pegar teus arqueiros. É só você ir em linha reta e manter o posicionamento. Vamos lá? E cara, acho que eu nunca. Vamos lá. Atacando já pra fechar a linha, então. Peraí. Focando nos arqueiros. Pô, eles vieram bem pra cima de mim mesmo. Straight. Beleza. Fechada. Cara, o que que esses arqueiros estão fazendo? Eu mandei eles atacarem a cavalaria. Não, Beleza. não. Peraí. Eles vieram de frente pra minha unidade. Caramba, dá um suporte aqui que eles mandaram que eles tinham pra cima de mim. Aonde? Aqui? Na minha cavalaria, entendeu? Ah, tá. Peraí. Apesar que são só fundeiros que estão na tua cavalaria aqui. Não, eles mandaram o general Ah, deles. não. A Light Cavalry tá aqui também, acabei de ver. Tô mandando aí. Enquanto isso, meus hoplitas e os nossos aí vão aguentando eles. Não, beleza, que eles mandaram o general deles pra cá. Deixa eu achar. Aqui, ó. Primeiro que o general dele vai cair aqui, que eu vou trazer o meu. Peraí. Aqui, ó. Achei o general deles. Se vocês quiserem, eu mando flecha nas costas do general deles. Peraí, Isso. já faço isso. É que eu tava tentando achar a unidade do general ainda no meio de tantos, mas eu já achei. Aí, beleza. Beleza. Tacar esses militia hoplites ali. Parece que tá dando certo. Tranquilo.
Tá vendo que os caras vão vir pegar o charge? Beleza, aqui eu já tiro essa cavaleira daqui. E a gente consegue pegar eles de front. Beleza. Legal como a unidade deles conseguiu manobrar e pegar tu na lateral. Ali no. Mas a gente já lida com isso. Não, tranquilo. Agora eu vou voltar pro campo e pegar os Eu caras já. por trás. Entendeu? Eu vou pegar eles Ui. aqui. Muda essa frase aí. Fala pelos flancos, fica melhor. Pela retaguarda. Isso. Ó, tem uns Javelins bem do lado da tua cavalaria, lá atrás. Tá vendo? Perto do Vi. morro ali. Subir na rocinha. Vamos quebrar os caras. E agora a Os gente arqueiros quebra estão fazendo um eles. ótimo trabalho. Calma aí, calma aí. One of our units has used all its ammunition. Calma aí. Ah, o teu general tá comigo, é? O Não. Brasidas? Tá comigo aqui. Ah, não, tá. Tá certo, tá certo. Eu vi errado aqui. Eu li o nome, achei que É fosse meu. porque é o comando. Entendeu? É o comando. Vou dar um charge de cavalaria aqui nessa unidade aqui e vamos acabar com eles agora. Eles vão correr agora. Correndo. Correram. Eu vou ver Beleza. se eu fecho essa unidade aqui pelo lado. Aí você recua a cavalaria aí. Já recua. Mas já tá feito. Já era. Olha Quase sem perdas. que Deixa eu tirar lindo. meus arqueiros aqui só pra evitar fogo amigo. Já era aqui, ó. Abriu. Fechou. É uma pena que não dá pra perseguir, né? Opa, ganhei aqui o achievement. Aqui fechei a conversa sem querer. Suave. Qual é? É o Company of Zeros que eu ganhei. Conquista. Esse é o nome. Company of Zeros, alguma coisa. Show. Isso aqui eu vou conseguir já me dar bem, que eu vou. E vamos lutar logo a outra? Vamos lá. No time to lose. Ih, correu. Ah, recuaram. Ah, meu exército não vai participar. Uma pena. Se você quiser esperar. Tu que sabe. Quer que eu espere? Eu espero. Mas aí quem vai atacar vai ser eu no meu turno, né? A É, mesma coisa. mesma coisa. Tá O problema é tranquilo. se eles correrem de novo, né? Não, mas aí outro exército corta a retaguarda no próximo turno. Isso aí tá tranquilo. Correr Ah, faz beleza. parte. Agora você vai conseguir correr. Que história, né? É. The man who runs away will fight again. Menos em Esparta. Why? In Sparta, no one runs away? No one runs away. I mean. É igual no filme. Cara, Corinto tá na. É, jogar pra tu aí e tu ataca os caras. Ah, Lord. Só me E faltava. Só me faltava. quebrou você. Ai. Por essa eu não esperava. Agora quero ver eles. Ih, parece que a Iona League vai liquidar eles pra gente. Liquidaram? Ah, liquidaram. É essa aí, viu? Teus aliados, ó. Liquidaram. Quebraram uma pra Eles não gente. mais existem. Agora a Corsina tá. Daqui a pouco eu vou começar a sugerir alvo pra eles.
Eles se entrincheiraram, entendeu? Entendi. E assim, vou te falar, essa campanha, eles fazem muito isso, forte. E esperam, entendeu? Que você ir ao forte. Então eu vou atacar com os dois exércitos, porque é fogo, cara. Eu vou te dar um e comando o outro. Entendeu? Fair enough. E eu vou te falar, tem tropas pra caramba lá dentro. Vai ser uma batalha longa. Ah, o Garrison Army vai participar também. Vai. E aí a cidade cai de madura. Gente ganha. A vantagem tá muito a nosso favor. As unidades deles são muito leves. É, Eu você vou dá. atacar os fortes também. Deixa eu iniciar a batalha pra ver como eu vou posicionar, que eu não sei de onde vai vir tuas tropas. Ok. Só falta vir atrás da minha, né? Enemy reinforcements approaching. Eu Pera aí. acho que vai ser do outro lado. Aí, tá sendo do outro lado, tô vendo aqui. Onde é que chegou as tropas deles? Olha, eu consigo desenhar. Chegaram aqui, ó. Tô conseguindo desenhar? Que legal. Quando você começou a batalha, eu tava com o pincel selecionado. Que bug. Acontece. Sabe o que significa? É, não é infalível desenho aqui no. Ih! Ah não, beleza, sumiu já. Vou colocar já flecha incendiária e já vou iniciar já o ataque. Vou fazer o seguinte. Eu vou deslocar alguns soldados. Cavalaria, vou jogar pra cá que eu vou tentar fazer a. O foda é que se eu quiser participar da batalha em tempo. Oi? Peraí, que maravilha! Eles vieram na minha direção. O reforço. Ah, perfeito. Começar a gravar aqui. Estamos aqui na batalha no forte. É, que eles armaram. Ganhando essa batalha, a gente já liquida com a cidade, já conquista ela. O meu exército, infelizmente, não participou. Eu fiquei com outro reforço dele. Estamos brigando aqui. Beleza. Enquanto isso, eu vou aproximando minhas unidades. E ele vai lutando com o Garrison Army. Que vencendo essa batalha, a gente já conquistou a cidade. Vamos lá. Como é que vai o negócio com o reforço aí? Estão ferrados. Eu tô. Eu os Quer alcancei. chegar com os meus arqueiros logo pra queimar a torre? Com as flechas incendiárias, né? E agora vou ser sincero, vai ser a moda do Total War. Todo mundo vai queimar as cidades. Ah, eu ainda mais com os uns, viu? Eu vou querer queimar tudo. Não vou querer deixar pedra em cima de pedra. Onde eu pisar. É o flagelo? Será? Quando você conquista uma cidade, dá pra. Existe opção, você que já jogou aí o beta aí do Atila, fechado. Existe aí a opção de eu destruir, de eu colocar tudo abaixo, Tem. assim que eu conquisto, ou tem que ocupar a cidade primeiro? Não, Tem você essa pode opção? E eu ganho algum saquear, dinheiro com isso? destruir tudo e ir embora. Você saquear a cidade. Só que é brutal, você vai destruir tudo, vai ficar aquela mancha preta no mapa. E depois para tu, se tu quiser ocupar, reconstruir, tu vai gastar dinheiro, vai gastar comida, vai gastar tudo. Entendi. E o dinheiro é brutal, eu vi no teu screenshot, é muita coisa. Não, é feio mesmo, vai, tu vai gastar muita grana. Pronto, já tô queimando uma E eu torre. preciso do.
E eu preciso dos territórios para ganhar a campanha. Se caso eu destruir a cidade, para de contar o território ou ainda continua contando para mim? Não, se você destruir, não conta, porque você não ocupou. Entendi. É. Não sei se eu vou fazer tanto isso, mas algumas vezes eu quero sim. É bom Principalmente para aquela que deu você. trabalho para conquistar, eu ponho abaixo. É aquilo, né? Você tem que usar moderadamente. Bem, enquanto isso, a brincadeira continua. Eu já vou iniciar uma marchazinha aqui, trazer os caras mais pra cá. Bem, aqui já era. Essa torre aqui vai ser incendiada. Agora eu vou incendiar outra. A minha eu tô incendiando agora. Se fosse o Átila, a cidade inteira já tava queimando. É brutal assim? É, porque se espalha. É contínuo. É o fogo dinâmico, né? É. Vamos lá. Continua queimando. Fire Damage já tá 71% nessa torre. Acho que eu vou tirar um screenshot, hein? Pera aí. Do quê? Perfeito. Da torre queima. Vou publicar ele mais tarde na Steam. Tu nunca usou essa tática? De queimar a torre? É. Não, não. Fora que eu não ataco muito forte, né? Eu quase não jogo batalha forte, então. Pô, essa campanha solo T é assim. A minha que eu tô jogando single player com Sparta, eu não tenho nenhum forte até agora. A Tá minha. muito fácil, sinceramente. A minha não, a minha tá. Os caras se escondem A sempre. tua single player tá com quem? Com Atenas? O Esparta também. Com Sparta também? Pô, foi mó briga, os caras. Não, você tem que jogar com. Ah, eu fui, joguei. Foi escolha da Beleza. comunidade. Escolha é escolha, né? É verdade. Por mais apertada que seja, a escolha. Na minha, A então. votação do meu outro canal para a campanha do Mount & Blade está muito apertada também. O Britain Wilder, Wildfire Sword e o Roman at War estão no pau a pau lá. Eu lancei a votação ontem. Foi sexta-feira, né? A gente está gravando. Não, meu problema é o seguinte, por exemplo, na minha votação com o Império Romano, tá 90-90. É. Já vou entrar na Mas cidade. até. E se empatar, o voto final é seu, é? Eu não pensei nessa probabilidade, porque eu achei que ia ter um favorito. Não pensei nisso. Sinceramente, eu não pensei nisso, mas. E, por exemplo, os Gits Eu estão com acho. 86. Então, 86. É, se empatar, você pode fazer um segundo turno rápido aí, né? Igual. Agora eu vou iniciar a Por onde eu invasão. invado? Você pode invadir por qualquer Você lado. tem alguma preferência? Vai pela retaguarda e deixa a tua cavalaria alinhada onde eu mandei a minha. Que aí a gente pode atacar que eles vão tirar essa unidade daqui quando o bicho pegar. Porque olha que eu vou. Quando Ok. acabar, não sei se você tá vendo o que eu tô fazendo, eu tô queimando o muro. Eu tô queimando a muralha deles. Não, não vi. É só você olhar que meus arqueiros estão pegando a muralha deles. Que eu vou abrir brechas na muralha agora com os arqueiros. Entendeu? Eu já tô tentando matar os arqueiros deles, Porque olha o que eu vou mas eu vou ver fazer. se eu me posiciono mais aqui. Olha o que eu vou fazer. Eu vou pegar essas unidades minhas e elas vão entrar nas brechas. Entendeu? Tu vai ver, vai ter uma concentração aqui. Então, eu vou atacar a brecha deles. Olha, vai entrar aqui, ó. Não sei se você tá conseguindo ver. Porque aqui. Mercenário de personagem, beleza. Eu tenho uma infantaria que tá disparando aqui, bem interessante isso.
Beleza, minha cavalaria alinhada onde está a sua aqui. Ou você prefere do outro lado? Não, pode ser, porque o outro Melhor. lado tá fechado. Tem pedras, aí não vai rolar. É verdade. Não tinha visto isso. Aqui, olha. Somehow. Beleza. Aqui as minhas unidades aqui agora vão vir pra cá. A gente vai pegar a brecha aqui, ó. Tudo é brecha. Aqui, ó, viu? Estourou mais uma brecha. Beleza. A gente já entra na brecha pelos flancos aí, acaba com tudo. Eu já tô tentando abrir um espaço aqui. Ó, abriu Tem outra uma brecha unidade aqui. deles. Viu? Vi. A gente já manda cavalaria por essas brechas laterais? Não, ainda é cedo. Não, ainda tem muita unidade para cair. Então, assim, deixa essas brechas. Eu tive uma ideia. Vou concentrar o fogo aqui. Eu vou abrir uma outra Ok. brecha para cavalaria. Por Aqui. aqui minhas duas unidades estão dando conta do Militia Hall Fights deles. Eu já invado sem problema com algumas unidades aqui na frente. Tem uma infantaria que eu nem usei ainda. Eu já dei um nó neles, eu dei um nó tático neles. Porque eu acabei com a vantagem deles e eles estão ferrados. Meus arqueiros, enquanto isso, vão disparando nas costas das unidades deles aqui no meio, para ir minando eles aí aos poucos. Agora chegou a da cavalaria, vim para trás. Vem para cá. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma brincadeira. Aqui, filhinho, a gente vai quebrar aqui. Coloca a tua cavalaria onde eu vou jogar a minha. Vou abrir uma nova brecha. Só tirando mais uns screenshots aqui. Tá bonito, né? Aproveitar que tá fácil. Vai lá. Tá vendo onde tá a fumaça? A cavalaria Tô. vai entrar aqui. Cavalaria caminho. A minha tá a caminho já. Pior que tá acabando minha munição aqui dos arqueiros. Acabou a munição dos arqueiros. Eu tenho. Eu ainda tenho. Não, ainda Eu tem um vou mandar pro arqueiro. mesmo canto aí. Não, não, pode atirar onde você tá. Vai, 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 só mais 1%. Alright then. 1%, One of our units has used all its isso. ammunition. Boa. Abriu. Vai abrir cavalo, vai abrir aqui a brecha. Eles já estão fortalecendo as unidades deles aqui, mas não vai adiantar não. Beleza. Todo mundo caindo. Ótimo, agora minha cavalaria entra. Beleza. A minha também. Pronto, já consegui fazer o que eu queria. Para eles é o fim. Opa, peraí. Posicionar minha cavalaria um pouco melhor, que ele já estava entrando em lugar onde não devia. Ah, é, não. Aí você também vem aqui. Pronto, vem o charge. Vamos favorecer Vamos aqui. lá. Tenta pegar a outra unidade que eu tô dando charge. Tô dando charge de um lado. Eu dou de outro. É, onde os caras, da onde a gente Peraí. passou. Porque senão a cavalaria vai embolar Também é toda. difícil de. É, também é difícil de manobrar aqui. Dentro da cidade. Não, mas sempre é ruim dentro da cidade. Peraí. Mas já fugiram. Aí, já estão correndo. Aí, mas eu consegui, ó. Cheguei. Acho que eu vou tirar meus arqueiros para evitar fogo amigo. É, porque agora eles vão cair.
Beleza. Já era. Porque assim, quando a gente elimina o. A gente elimina as torres, você tem maior liberdade para manobrar aqui dentro. Se a gente tivesse com aquelas torres malditas, A gente estava morto antes de entrar. não tinha nem cavalaria agora. A gente já tá quebrado. Filho, brincadeira não, acho que acabou a luta já. Eu Acabou. tô mal vendo a Só tem tropa uma deles. unidadezinha aqui. Tem uma unidade de Militia Hoplites aqui que tá dando um trabalhinho pra minha cavalaria. Eu vou retirar pra dar o charge de novo. Ah não, já estão fugindo. Nem vai Acabou. precisar. Já era. Acabou já. Vou dar o charge da misericórdia, vamos lá. Vitória. Beleza. Vitor. Foi bonito. Os Pessoal, sucessos. estou de volta no meu próximo turno, até lá. Aí eu jogo o turno e já encerro o vídeo aí, porque já deve ter dado um tempo bom. Já, e tua voz também tá caindo. Tá. Daqui a Tem que pouco. recuperar ela para amanhã. E pra terça. Cidade caiu, não falei? Caiu sem luta. Principalmente. Beleza. Cidade caiu sem luta. Dá um auto-resolve e liquidar com É. eles. Já era. Pronto. Agora faltam quatro cidades. Que isso? Violência total. É isso aí. Eu vou fazer o seguinte. Tu quer que eu feche o vídeo agora ou eu espero o próximo turno? Você que sabe. Eu vou fechar o vídeo agora então. Aí. Beleza. Bem, fechamos já o objetivo do vídeo. Do dia. Foi um avanço bom. Faltam só quatro cidades e a gente limpou realmente o caminho aqui dentro dessa parte aqui. Agora, essa cidade de Melos tá armando alguma, filho. Mas é facinho, a gente chega lá com um barco e acaba com todo mundo. Tô até Opa, não é não. recrutando aqui várias unidades pro começo a pegar. Bem, rapaziada, vou fechar o vídeo por aqui. A gente já teve duas batalhas espetaculares aqui. Essa batalha do forte foi muito bonita, muito legal de se lutar. Queria agradecer você que está olhando nossos vídeos, já está assistindo, está nos acompanhando. Se você curtiu, cara, se inscreva no nosso canal, no canal do Matheus, no meu. É, deixe o seu comentário, cara. Curta o vídeo, comente e sempre nos dê essa força para a gente continuar fazendo os vídeos que a gente. Nossas campanhas como a gente está fazendo aí. Algo a acrescentar, Matheus? Nada, só reforçando o que você disse. E isso aí, espero que tenham gostado e até a próxima. Falou. Valeu, pessoal. Fui.